dólares saídos dos cofres públicos para a construção do novo aeroporto de Luanda. Documentos inéditos revelam como e por quem estava montado o esquema de corrupção que adiou e comprometeu até hoje a conclusão das obras do novo aeroporto de Luanda. No ano de 2005, começaram os estudos para a construção do novo Aeroporto Internacional de Luanda. Um aeroporto que seria capaz de receber até 15 milhões de passageiros por ano e que pretendia ser um hub para a região austral de África. Um projeto orçado em mais de 3 mil milhões de dólares. Mas hoje, passados 15 anos, o aeroporto não existe e a previsão para a conclusão das obras é incerta. Mas o que explica toda essa demora? Irregularidades no processo de contratação, falta de fiscalização das obras e má qualidade dos serviços prestados. Projeto que teve praticamente o seu arranque em 2005 e as obras passaram de 300 milhões de dólares para 9 mil milhões de dólares e com linhas de crédito da China, quer dizer, no fundo o que é que o aeroporto passou a ser? Um comedouro de dinheiro, um sorvedouro de dinheiro para vários interesses privados. Tudo começou com um pedido de autorização endereçado ao então Presidente da República para a assinatura de um memorando de entendimento entre a empresa chinesa CIF e o hoje extinto Gabinete de Reconstrução Nacional, que tinha como diretor-geral o General Manuel Hélder Vieira Dias Júnior. 2 anos após a assinatura do memorando, em 2007, o CIF iniciou a construção do novo aeroporto, sem qualquer procedimento concursal e sem a aprovação do Parlamento. E o CIF praticamente entra para realizar a obra como uma espécie de intermediária, porque não tinha qualquer passado de construção civil. E como é que se podia atribuir uma obra de grande dimensão, chamado dos maiores aeroportos, seria um dos maiores aeroportos da África, uma empresa sem historial de construção civil, nem de edifícios? O CIF não tinha historial de construção civil. Pronto, por aí já se podia ver que era um esquema. Início das obras em 2007. 2009, resolução do Conselho de Ministros que aprova o projeto de construção do novo aeroporto internacional. 2014, aprovação da contratação do CIF e do orçamento da empreitada no valor de quase 4 mil milhões de dólares. Notem, portanto, que as obras começaram efetivamente sem qualquer aprovação do projeto, do acordo comercial com a empreiteira ou do orçamento, como se a decisão sobre a utilização do dinheiro público só dependesse da vontade de um pequeno grupo de privilegiados, sem a necessidade da prestação de contas à população. Alguém decidiu num Estado democrático de direito, nessa altura tínhamos um conjunto de leis e era imposição, até porque tratava-se de uma empreitada de obras públicas. Só este facto do início das obras desse aeroporto acabam por viciar, e acabaram mesmo por viciar, todo o processo e todas as condições de execução do projeto. E o descaso com a utilização do dinheiro público fica também mais evidente
na autorização de uma obra desta magnitude sem qualquer tipo de fiscalização. Foram 10 anos de execução, até 2017, sem que se soubesse o que na realidade estava a ser construído lá dentro. Quando, na altura, até que os ministros, lembro quando na altura o ministro da Indústria, Joaquim David, tentou visitar e foi barrado, eu consegui entrar nesse aeroporto. E porquê? Porque eu estava a investigar o uso de trabalho infantil pelos chineses, que na altura recrutavam muitos adolescentes, sobretudo do sul do país, e havia lá um pequeno cemitério, onde aqueles que morriam nas obras eram ali enterrados. Eu fui visitar nessa altura. Não é? Então, para além da dimensão de servidor, tem essa dimensão esclavagista que levou à morte de muitos adolescentes ali. Há também indícios de que o projeto para a construção do novo aeroporto nem sequer tinha sido feito para Luanda, sendo uma réplica do aeroporto de Pudong, em Xangai, inaugurado em 1999. É que se olharmos, por exemplo, o Senegal inaugurou há poucos anos um aeroporto moderníssimo, com muito boas condições, e não custou mais de 300 milhões de dólares ou 400 milhões de dólares. Quer dizer, aqui falamos em 9 mil milhões de dólares e temos uma obra que, do ponto de vista de engenharia e da arquitetura, está tudo mal feito. Tem de se refazer novamente. Depois, a questão que se colocou logo de início: e como é que as pessoas acedem ao aeroporto? Por que vias? Meios de transporte? Foi tudo mal pensado. Ainda no ano de 2017, uma nova negociação obscura. O Ministério dos Transportes, agora responsável pelo aeroporto, assina um acordo com o CIF, colocando fim ao contrato de empreitada e começa a transição para uma nova empresa chinesa, a AVIC. Nesta altura, o governo angolano já havia pago ao CIF cerca de 1 bilhão e 250 milhões de dólares. A empreitada chinesa alegava já ter entregue 65% da obra e cobrava uma dívida de 950 milhões de dólares. Mas o relatório da empresa contratada como fiscal constatou a conclusão de apenas 48% da empreitada. Assim, após discussões com o representante do CIF, o general Dino, acordou-se o nível de execução física em 57%. Também fruto deste trabalho de fiscalização, foi possível a Procuradoria-Geral da República recuperar 280 milhões de dólares que haviam sido pagos a uma subempreiteira do CIF que se desligou do projeto sem o conhecimento do governo angolano. Hoje, 15 anos após o início das obras, foi detectada a necessidade de correções de engenharia e funcionalidade para adequar a estrutura aos novos padrões de modernidade e de inovação. E a previsão de inauguração do grandioso aeroporto ainda é incerta. O que vai ocorrer é que, apesar desta vontade, a responsabilização criminal deve vir. E eu até nisso também vou mais lá para frente, por causa das condições jurídico-legais, também patrióticas, em volta disso. As pessoas devem, se são ligadas ao Estado, estiveram no exercício de função pública, a responsabilização deve ir até a possibilidade de haver alguma despromoção. Como disse, se são pessoas que estiveram no Estado, certamente algumas até estão reformadas, estão a receber alguma pensão de reforma do Estado, então. Deviam devolver essa pensão, deixar de receber, porque os danos são incalculáveis.